Aqui em casa é assim, ó. O TT, o controle dele quebra e ele que arruma, ó. Compra pela internet, vem as peças e ele monta. Você não tem esse negócio de consertar pra ele, não. Ele que conserta. Entendeu? Vê aí, ó. É que nós não filmamos desde o começo. Mas ele tá montando tudo, ó. Ó a pecinha velha aqui, ó. Esse aqui não presta mais, ele trocou essa peça. Tá vendo? Ele trocou essa peça, agora tá fechando.